Somente duas vezes, desde a redemocratização, as eleições presidenciais não tiveram segundo turno. Em 1994 e 1998, Fernando Henrique Cardoso foi eleito ainda no primeiro turno. Para que o candidato seja eleito, é preciso que ele tenha mais de 50% dos votos. Se isso não ocorrer com nenhum candidato, aí há o segundo turno, onde vão disputar os que for dois mais votados, e aí, inevitavelmente, um deles vai ter mais de 50% dos votos. Os cargos de senador, deputado federal e estadual foram preenchidos no Pará no último dia 7 de outubro, no primeiro turno das eleições de 2018. Mas a decisão quanto ao governo do estado do Pará e presidente da República se mantém indefinida. No dia 28, último domingo de outubro, acontecerá o segundo turno em todo o país para a escolha do presidente do Brasil. Em 14 estados brasileiros, acontece segundo turno também para governador. A preparação do segundo turno ela é sempre muito mais tranquila que a do primeiro turno, porque muitas coisas a gente consegue reaproveitar, a logística, parte da preparação das urnas. Então ela é sempre bem mais tranquila, o segundo turno, de preparar. E a gente está, como você pode ver, né, aqui está bem mais tranquilo do que vindo nesse período antes do primeiro turno. Os trabalhos no Fórum Eleitoral de Parauapebas não param. Tudo para repetir o sucesso da votação no primeiro turno. O procedimento de exceção de dados nas urnas eletrônicas já iniciaram. Logo que as urnas chegam aqui no dia seguinte, a gente vai ligar elas todas, são testadas uma por uma para ver se os dados ainda estão todos corretos, se a urna está funcionando, se a bateria interna dela desligou. É feita toda uma parte da checagem eletrônica mesmo da urna, qual o estado físico dela e do programa que roda. E toda essa checagem já foi feita, as urnas já estão no ponto de dar carga já. Segundo Eliese Almeida, chefe de cartório eleitoral, o segundo turno será bem mais tranquilo, já que serão apenas duas escolhas de voto. Aqui no Pará, além da escolha de presidente da República, os eleitores paraenses voltarão às urnas para escolher o governador do estado. A disputa no segundo turno é entre Helder Barbalho, do MDB, e Márcio Miranda, do Democratas. Então a expectativa é que seja bem mais tranquilo, porque o eleitor que votou no primeiro turno já vai saber que ele vai votar no mesmo local no segundo turno.